Ah, vamos fazer um balanço geral aqui sobre o que foi esse Campeonato Mundial de Clubes. Vamos começar pelos times brasileiros. O Gerdau Minas acabou na quarta posição, perdeu na disputa do bronze para o Eczacıbaşı da Turquia. E o Dentil Prea Clube não passou de fase, acabou caindo na primeira fase, estava no grupo mais forte da competição, que tinha Conegliano, tinha Eczacıbaşı, não venceu nenhum set e se despediu do Campeonato Mundial com apenas dois jogos disputados. O que que você achou aí dos times brasileiros na Turquia? Então, eu vou fazer uma retrospectiva, que já é o terceiro programa, né, que a gente fala do Mundial Feminino Interclubes. Eu vou lembrar o primeiro programa, antes do campeonato começar, que a gente falou que a vida do Praia Clube não estava nada fácil, né, que dificilmente ele conseguiria passar para outra fase, para semifinal, porque os dois adversários do grupo eram muito fortes e o Praia não tinha um time à altura para bater qualquer um desses dois adversários. E foi o que aconteceu, né? Em relação ao Minas, a gente falou que o Minas tinha a obrigação de ir para uma semifinal, porque ia pegar um time do Cazaquistão, um time que tinha algumas jogadoras da seleção do Cazaquistão, que já tinha tomado no Mundial de Seleções 3-0 de todo mundo, né? Só não foi pior que Camarões no Campeonato Mundial. Então, o Minas ia para uma semifinal. E foi o que aconteceu. Aí a gente começa a analisar, né, Vanessa, o que que cada um entregou. Porque uma coisa é você saber que a tua vida é difícil, que você, pô, eu não vou conseguir ganhar dos meus adversários e acabou ali. A outra é você conseguir ir para uma semifinal e a partir daí o que você fez, né? Então, o Praia Clube, ele volta do Mundial numa situação que me preocupa muito, né? Eu não sou torcedor de nenhum time, a gente está aqui para analisar. E como eu tive já na quadra por 30 anos como técnico, eu vou falar do ponto de vista emocional de uma campanha como o Praia. Porque o Praia se descobriu muito mais fraco do que os dois times que ele enfrentou, né? E isso é preocupante, porque você volta para o Brasil. Você é líder do campeonato, o Praia Clube está mandando na Superliga, está sem nenhuma derrota, à frente, bem à frente do segundo colocado. Ele precisa de três rodadas para talvez perder a primeira colocação, mas o Praia Clube não mostrou absolutamente nada. Então a gente precisa ver como que eles voltam e como eles vão absorver essa campanha ruim, né? Algumas jogadoras ali sentiram que elas não estão no nível internacional. Então, se alguns meses atrás, né, algumas delas falavam assim, pô, eu devia ir para a seleção, eu devia estar no Mundial. E mesmo torcedores, né, mesmo a gente, nós comentaristas, tinha algumas jogadoras que a gente falava assim, pô, eu acho que ela devia ter uma chance, porque nós estamos sem passe. Eu estou falando nesse caso da Cassiele. A Cassiele sentiu que o nível internacional está muito acima do que ela está praticando. Então, se ela quer, e aí não é uma crítica de falar assim, a Cassiele não serve. Se a Cassiele quer jogar no nível internacional, se ela quer ir para uma seleção brasileira, ela precisa melhorar muito, né? As nossas líderes, a Sueli jogou mais até que a Ju Perdigão, precisam melhorar muito se quiserem chegar num nível desse. A Gineire, que é uma dominicana, nós não estamos mais falando de seleção brasileira, também sentiu que aqui no Brasil ela sobra, mas lá na Europa tem gente muito melhor que ela. Então eu acho que o Praia, voltando com essa lição, entre aspas, ele pode tanto se fortalecer e falar assim, cara, a gente achava que a gente estava por cima da carne seca, mas nós não estamos. Então, vamos vestir a humildade aqui e vamos ralar pra caramba, né? Então, pode ser positivo, mas também pode ser negativo, de uma expectativa alta que existia, mesmo que não tivesse no discurso, né? O discurso do Paulo, das jogadoras, era sempre de não, a gente sabe que vai ser difícil, tá? Tudo bem, mas e dentro? Porque muitas vezes você tem um discurso para fora e um discurso para dentro do grupo. Né? O ano passado a gente lembra como o Praia voltou do Mundial, né? Voltou um time mais inseguro, um time que começou a perder jogos. Então, aí, Luana, eu vou discordar um pouquinho com você,
Eu acho que todo mundo pode evoluir, né? Todo mundo. A gente viu Carol Gattaz evoluir com quase 40 anos. Fofão jogou até os quase 40 e pouco em alto nível. Né? Então, eu acho que sim, acho que pode. Todo mundo pode. Você tem algumas capacidades que não estão devidamente desenvolvidas. E essas capacidades podem ser desenvolvidas. Eu convivi com atletas, tanto no masculino quanto no feminino, de dois tipos. Aquele atleta que tinha o potencial, né? Era alto, tapa, e falava assim, cara, tá bom. E dos 17, que foi quando ele era aquele cara, até os 30 e tanto, ele foi a mesma pessoa. E nunca foi mais do que isso. E eu vi também gente com mais limitações, que estava num estágio quando era mais jovem, chegou quando estava mais velho, e caiu a ficha. Falou assim, cara, eu vou parar daqui 7 anos, eu não sou nada. Né? E aí dava aquele salto gigantesco de qualidade. Porque chegou a maturidade, porque o controle mental mudou. Então tem sim, todo mundo tem condições sim de melhorar, de se aprimorar. Claudinha é outro exemplo. Né? Precisa inventar coisas novas. O jogo que ela tem não foi suficiente para jogar lá fora. Ah, mas a Claudinha não pensa em mais nada. Se não pensa em mais nada, se retira. Qualquer um de nós. Se você não pensa mais em evoluir, vai fazer outra coisa, cara. Porque você não tem mais motivo na vida. Então, essa motivação que eu vejo no time do Praia, individualmente também, é que vai ditar o que eles vão fazer daqui para frente. Muita gente elogiou a Tandara, falou, ah, a Tandara foi a única que se salvou. Ah, Tainara, Tainara. Tainara, desculpa. A Tainara foi a única que se salvou. A Tainara também teve um rendimento muito inconstante. Né? A gente sabe que ela acerta bolas espetaculares, mas tem hora que ela erra em sequência. Então, a Tainara é jovem e ela pode melhorar, como quem é mais velho também pode melhorar. Né? Depende da concentração, da resiliência que você tem. Então, o Praia volta para o Brasil nessa situação. Se entregar os pontos, vai cair como caiu no ano passado. Se a lição serviu, aí eu acho que o Praia pode evoluir em cima do parâmetro que viu lá fora. Agora, quando você vê um parâmetro lá fora e volta, você tem que ter humildade. Né? Se você volta com o discurso de não, foi por falta disso, foi por falta de capacidade. Então, vamos melhorar. Aí o Praia tem tudo para fazer um bom campeonato, uma boa sequência. Então, essa é a primeira parte da história. Né? Cacá, você falou sobre as jogadoras que a gente viu que não tem, de repente, nível para jogar internacionalmente, como você citou Cassiele, citou a Claudinha, mas as selecionáveis também não foram bem. Aqui o Paulo fala sobre a Carol, não foi bem. As irmãs Martínez também não foram bem. Essas jogadoras que a gente espera que segurem o Praia, né, nessas competições mais pesadas, ninguém se apresentou bem. É, com certeza. A Carol, no primeiro jogo, foi horrível, né? Foi horrível, saiu, né? E no segundo ela ainda melhorou um pouco, mas não foi a Carolana que a gente conhece, que é uma das principais jogadoras do Brasil. Faltou mesmo. A Anne Bals, que é uma estrela internacional, capitã da Holanda, também na hora que entrou, não deu conta. Não jogou o que precisava. Então, são essas constatações, Vanessa, que eu acho que vai ser muito importante que o time do Praia faça uma análise aí e aprimore tudo isso. Porque Jorge os Suíça, aqui no Brasil vão crescer, né? Jorge Suíça, que é membro do nosso canal, um beijo, Jorge. O Praia mostrou só os pontos fracos. Você concorda com ele, Cacau? Você acha que o Praia conseguiu mostrar alguma coisa de positivo? Não, eu não vi nada positivo no Praia, Jorge. Eu vi um rendimento um pouco melhor no segundo jogo, que eu acho que é um ponto positivo, não podemos negar isso, né? Você toma uma surra no primeiro, melhora no segundo, beleza, aprendeu, evoluiu, cresceu, mas não o suficiente. E o Praia é um time forte, mas como eu estava falando, todos os times fortes vão evoluir. E até o final da Superliga,
os times vão estar mais próximos do que o Praia estava jogando quando foi para o Mundial. Você citou a Cassiele, né, com base no que a Luana tinha escrito aqui, que a Cassiele com 29 anos já não tem mais margem para crescimento. Aí eu lembrei do caso da Amanda. Amanda também, né, Cacá, ela foi disparar ali na carreira dela, mais perto dos 30 anos, aí chegou a seleção brasileira, disputou Liga das Nações, esteve até disputando vaga para Campeonato Mundial, Jogos Olímpicos. Você citou a Carol Gattaz. A Gattaz virou essa central que a gente conhece hoje ali pelos 30 e poucos anos, 33, 34, quando ela muda para o Minas, e aí ela fala que ali ela entendeu que é ser atleta, né? Que ela não era uma atleta. Eu vou trazer aqui a mensagem agora do Gugu, que ele fala que o Praia não tinha obrigação nenhuma, acho que eu perdi a mensagem. Mas o que as pessoas, às vezes, não entendem o que a gente fala aqui, a gente não estava cobrando vitórias, a gente estava aqui cobrando postura, e o Praia não teve postura nesse campeonato mundial. Não teve aquela, o que a gente falou muito do Minas, né? O Minas pode ter perdido de 3-0, feio para o Coneliano, nas semifinais do Campeonato Mundial, mas você via que o Minas buscava a vitória, que o Minas queria entregar mais. Tem dia que não dá, né, Cacá? Tem dia que não acontece. A gente abriu o programa falando de Copa do Mundo, o primeiro tempo da França, segundo eu ouvi na narração, estava sendo horroroso, horroroso, nem se apresenta. E a França é um timaço, mas tem dia que você tenta e não consegue. A gente cobrou aqui do Praia a postura, a gente não cobrou vitórias, a gente não criticou o fato do Praia ter perdido as duas partidas, a gente criticou a postura com a qual o Praia Clube encarou esse campeonato mundial, essa edição, a edição passada, a edição retrasada, as últimas edições de mundial. Agora, essa galera não entendeu, da próxima vez a gente desenha, né, Cacá? Porque é difícil, viu, das pessoas entenderem o que a gente fala aqui. Vamos fazer o programa em coreano, Cacá, da próxima vez. Ô, Vanessa, vou fazer uma comparação. A gente sabe da tua capacidade como jornalista, de apresentadora do programa. Vamos dizer que hoje você chegasse e ficasse assim, Cacá, oi, gente. Quanto foi o jogo ontem mesmo? Eu não vi nada, não sei nada. Vanessa, não é você, Vanessa. Nós sabemos que você é muito melhor. É disso que a gente está falando. Nós estamos falando de alguém que a gente sabe que tem capacidade. Se não tem capacidade, você nem lembra. Né? Alguém já cobrou aqui rendimento do Lanterna da Superliga, do masculino ou do feminino? Nós ficamos discutindo aqui porque é o último colocado, não pode ser... Cara, ninguém olha, você só fala de quem tem condição. Não fala de quem não tem condição. Alguém falou que a Costa Rica fez um Mundial terrível, que devia classificar na Copa do Mundo, porque onde já se viu a Costa Rica... Ninguém fala da Costa Rica, a Costa Rica que se dane, no bom sentido, lógico, né? Mas o esporte funciona assim, nós estamos falando, batendo, porque é um time que tem capacidade. O Praia joga mais do que jogou no Mundial todo. E a gente está discutindo porque o Praia tem que reagir, porque o Praia é um dos grandes clubes do Brasil e tem uma Superliga para disputar, um campeonato importantíssimo. Com a maneira como você encara algumas derrotas, pode significar uma queda de rendimento. Por que a gente está falando do Praia? Porque é um dos grandes. Porque a gente quer que melhore, porque a gente sabe que podia jogar melhor lá. Por algum motivo, não jogou. Né? Então, vamos dizer que, com todo respeito, quem é o último da Superliga? É o São Caetano? O Abel, né? Moda o Vôlei de Brusque, que está passando por muita dificuldade. Nem 12 jogadoras consegue colocar numa partida, né, Cacá? Então, vamos dizer que o Abel Moda fosse lá para o Mundial, Vanessa. Volta. A gente ia falar alguma coisa? O Abel Moda tinha alguma chance de fazer alguma coisa. Pô, tomou de 25-0. Gente, palmas para o Abel Moda sair daqui e foi para lá. Pô, puta, time valente, time corajoso. O Praia não é um Abel Moda. O Praia é um time de ponta do voleibol brasileiro há muito tempo. Então precisava ter um rendimento melhor. E ponto final, o Praia continua sendo grande, muito maior do que nós. É o maior orçamento do voleibol brasileiro há anos. Para Laura, o Praia precisa rever os conceitos. Suelen, Claudinha, Dineire, para ela não dá mais.